Fala galera, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Galera, eu sou o Carlos Ordan e o vídeo de hoje, galera, tá bem top, bem legal. Sabe por quê? Estamos aqui na nossa prova de laço. Tá bem animado aqui nossa pista de laço. Vamos laçar hoje, dar um treino aqui, galera. E mais top, que depois vai ter uma galinhada lá na casa do Murilo, né, Murilo? Esse aqui, bom, você já conhece aqui o Eduardo Morelli. Virou laçador de novo? Tá sumido, voltou? Voltou na ativa, galera. Os bois vai pular. O Murilo também sumido. O que você tá sumido? Tô voltando aí, né, Zordão? Tá voltando devagarzinho, né? 2021? Ah, promete, né? Ah, é, né? Você vai também na prova de laço agora com nós? Vamos sim, vamos dedicar agora, né? Então, beleza, galera. A gente vai laçar aqui, depois tem uma galinhada patrocinada pelo Murilo, né, Murilo? Não, os companheiros tudo aí que nós juntou aí, nós estamos fazendo a galinhada. Patrocinada, galera, vamos ver aí. Aí depois nós vamos lá comer a galinhada depois do treino aqui. Olha, tá bem lotado hoje o CT, a turma toda aí laçando. Todo mundo vibrando. Aqui é todo fã do canal, galera? Quem que é fã do canal aí? Você é fã? Fala oi, vocês estão tudo ao vivo. Tudo fã? Aí moçada, ó, fã do canal, esse aqui é. Ah, esse é bom faz tempo já. E aí? Vamos, Léo? Samuel Gordinho, você já conhece? Esse aqui também é fã já, né? É, você não é fã? Ou é também? E o Cupim, você quer aparecer na câmera, Gui? Fã. Olha o Cupim. Qualquer jeito. O Carlão que é fã. Tá correndo atrás da câmera, gente. Conhecido, fala. Cupim é amigo meu aí. Não, conhecido, gerente. Esse aqui é a esposa do Poninho, tudo bem? Você vai mandar um abraço pra quem lá, gente? A turma. Pra todo mundo do canal aí. Não, a turma lá de. Da cidade lá? Ah, os amigos seu lá do. Lá do Paraná, tem a turma do Paraná, os meninos do Paraná. Que você falou que na loja lá conheceu o seu, teu irmão? Ah, oh, marrou lá, ó. Ô, oh, rapaz, te enrolou! Marra! Aê! Teus amigos lá, gente. O rapaz foi lá na loja comprar material de construção, conheceu o irmão dele. Como é que chama o irmão? Antônio Carlos. E confundiu com você? É, ele confundiu comigo e aí ele é fã seu. É, lá perto de Ribeirão Preto, esqueci o nome da cidade agora. Bom, você tá assistindo aí, galera. Você mesmo que foi confundido aí. Isso. Essa aqui é a Duda, disse que tá laçando já também, tudo, Duda? Tô pegou, tentando. Pegou uns bois já? Peguei. Vai laçar hoje? Talvez eu vou. Então nós vamos ver, galera. Agora as meninas começou a laçar. E aí, Galete? Tá bom, velho? Beleza? Beleza, o Cutuca ali, ó. E aí, Cutuca? Beleza? Bom, galera, estamos aí, todo mundo reunido, os amigos do Zordan. Vai dar um treino hoje aqui, a gente vai filmar os melhores momentos. E depois a gente vai pra galinhada. Fazer uma galinhada lá, olha que imagem top aqui, hein? Fica essa laçada pra vocês. Boa! Ó! Rapaz, só te enrope, hein? E aí, galera, só te enrope dos campeões aqui. Eu vou ficar mais ali pra gente gravar melhor. E mostrar pra vocês. Galera, tem uma notícia aí, ó. Nossa bezerrada de Tucura, que a gente comprou. Vocês estão pedindo aí o projeto de engordar a bezerra Tucura. Já está em andamento, já está engordada. E agora já está pronta para venda. Acompanha aí que logo, logo a gente vai vender. E vai mostrar quanto a gente faturou nesse projeto, viu? Não vai ser nesse vídeo não, vai ser no outro. Mas você vai acompanhar lá. Bora lá, os meninos laçando aqui, ó. Ó! Oh! Vai Murilo, vai Murilo. Ah não. Rapaz, é. Ô Murilo. Aí galera, ó. Sorte que ele deu a galinhada pra nós, senão. Sorte tá no jeito. Sorte você deu a galinhada, hein? Se não tivesse dado a galinhada, hein, galera? Olha os boi que tá crescendo, galera. Vamos vender toda essa boiada aí já e trocar a boiada de laço. Vamos ficar aqui nessa posição aqui, acho que tá melhor pra gravar. Boa! Tá no Team Hope aqui, hein? Team Hope com aviões. Olha o Muriel aí. E aí? Passar uma passada aí. O moleque ainda vai fechar os bois. Daqui a pouco a gente volta aí pra filmar. E quero ver a galinhada, hein? Vai tá top. Só os campeões aqui. Aí, galera. Esse aqui é o faixa preta. Vocês estão perguntando faixa preta? É o boi do Eduardo, né, Eduardo? É, você ganha. Quanto tempo ele já tem? Ah, sei lá. Tem uns 2 anos? Tá manso, faixa preta ou não? Tá. Dá uma volta aí que a turma quer ver. Vocês vão andar todo mundo? Quem quer andar aí? Eu. Ele deita? Deita. Deita ele aí pra nós ver. Opa. Dá trabalho ou não? Nada.
Vamos ver, galera. Todo deita, molecada faixa. Aqui quer deitar deita, no faixa preta. Deita, faixa. Ó, tá deitando bem. Boa. Quem que vai montar agora? Vem aqui. Tem que ser peão, hein? Já ralou o joelho, parece aí? A canela? Ixi. Não, é o. Qual que é o teu nome? O William, galera. Você cuidado, hein, William? Aô, peão de boi! Ó, galera, o William montou. Vai dar um volta no faixa aí. Dia de quarta-feira. É. Tá manso, hein, Eduardo? Você também vai, Miquilo? Vai, Miquilo. Qual que é o teu nome? Vitinho. Vitinho. Lelé. Vitor Ricardo Lelé. Você pegou o jeito. Como é que é teu nome? Vitinho Lelé. Vitor Ricardo Lelé. Vitor Ricardo Lelé? Sim. Deita. Olha lá, galera, agora é o Vitinho. Cuidado, segura esse moleque aí, ó. Assim, o faixa dá um. Ah, eu acho que o Vitinho não dá pra montar, não. Ele é teu irmão? Ele não sabe guiar a carro. Ô, Vitinho, você tem certeza disso? Tá, ô, Vitinho. Você cair, filho. Você segura. Ó, o boi é ligeiro. Segura no cabresto pra ele. Você é cowboy? Ligeiro, ele não. Ô, Vitinho, na hora que você montar, você tem que forçar a perna. Eu acho que não vai levantar, mano. Ele vai levantar, segura na vento. Tá mesmo? Vai, Luiz. Vai, monta que eu seguro, vai. Você não quer virar peão? Tira essa chinela aí. Não, põe em cima. Vai, tira a chinela. Você monta seguro no teu braço, qualquer segura coisa no couro. Vai, vai ligeiro, vai ligeiro, Mequinho. Vai, pode montar, monta. Ah, monta. Vai, moço, tô te segurando. Aí eu vou segurar você, vem cá. Como é que você vai montar? Aê, não, tem que aprender. Aê, ó. Aê. Segura, aê. No couro. Garra. Ô, Vitinho, você acha que nós vai deixar derrubar o circo? Você não quer ser peão? Agora vira com o valente. Vai cair, Danilo, vai cair, Danilo. Para, para. Ele vai cair, Danilo. Olha o jeito que tá segurando, vai cair, não. Segura com as duas mãos, rapaz. Aí, aí, aí. Força a perna aqui embaixo. Não, Danilo, segura aqui, vai bater nessa camanhotada aí. Não, não sorte, não. Vai, Vitinho. Ele não tem firmeza, Danilo, não sorte, não. Segura com as duas mãos, moço. Ele vai montar num bezerro ali ainda. Para que você. Olha o joelho dele, gente. Esse tá, vai sair lá pra baixo, lá vai dar ruim. Ele tá aprendendo. Vai descer, pula forte, ó. Aô! E aí, como é que foi a sensação de montar no boi? Deixa eu ver teu coraçãozinho. Hã? Dá um depoimento aqui, olha pra câmera. Você gostou? O que você achou do faixa preta? Mano, o cabelo dele é ligeiro, rapaz. Ó, peãozão de boi mesmo. Ó, cabelo natural, ele falou. Tá, muito Luiz? Mole, medroso vai, demais. Vai, Luiz. Mas tá aprendendo, né, Guilherme? Agora, ó. Vai lá, chega lá, e puxa. Vai, Luiz. Vai, Guilherme, do povo, aí tem que agarrar no couro. Pera. Cuidado, olha o pé, Guilherme. Vai, ah, sei lá. Você que sabe o lugar que tá. Opa, segura o boi, segura. Aí o cara é fiel. Segura, hein? Gente, vocês machucam o menino. Tem que montar de lá de lá, ô, filho. Vai, vem. Um tá ralado já, o joelho ralado. Pera aqui, galera. O outro já tá ralado do rosto. Agora é daqui, agora. O que você vê no rosto, Vitinho? Um tá ralado o joelho, outro o rosto. É do irmão dele. Vocês é artista, hein? Vai, senta no boi. Ah, eu quis levantar agora. Vai. Vai, baixa ele. É, opa. É, galera. O molecada tá passando mal aqui. Bom, galera, brincamos um pouco com a faixa preta, laçamos um pouco aí. Ô, Vitinho. Você é louco. Cuidado. Ele dá a mão. Agora a gente vai lá. A casa do Murilo, comeu uma galinhada top. Acompanha essa janta aí que vai estar bem legal. Quem gosta do canal, deixa o like. Quem quiser andar no faixa preta, dá o like também. Você gostou, Vitinho? Gostei. Top? Top. Então é isso aí, galera. Até daqui a pouco. Bora lá. Ah, galera, chegamos aqui na fazenda do Murilo. E aí, Murilo? E aí, Carlão, beleza? Esse aí é teu menino, Antônio Gael? Antônio Gael. Beleza, Gael? Fala joia pro Carlão lá, pro pessoal dele. Aí. Dá um like aí, ó. É isso aí. E aí, mostra a comida que você preparou. Rapaz, pra gente. Rapaz, eu vou te falar aqui, ó. Na verdade, foi a minha mãe, né? A dona Cleusa, que fez a dona Bruto pros meninos aí. Depois de um treino puxado ali na pista do Zordão, né? É. Comeu uma galinha dona Bruto agora. Cupim, aí. Gerentão, a turma aí, Carlão. Cadê a turma? Vai vir mais gente? Vai, tá vindo aí, né? Aí, vamos galera. Deixamos os cavalos lá ajeitando pra vir. Murilo patrocinou não, essa. Não, nós rachou isso aqui, ninguém patrocinou, não. A turma rachou tudo aí, ele tá. Olha que beleza aqui, ó. Pera aí, Danilo Pierre. Tá, linguiça aqui também no jeito. E é isso aí. Não, não.
Vamos comer, ver se tá bom. Tá bom comer a comida? Rapaz, tá bom, hein? Ô, oh, nosso laçador aqui, galera, quebrou o braço. Quando aconteceu? Ah, aí quando tava barrando a água na porteira, a água pulou a porteira. E aí? Quebrou o braço. Aí, galera, nosso laçador, né, Carlão? Laçador agora tá afastado por... Por um período aí? Tá afastado por um período, mas já em janeiro ele volta pro laço de novo. Vai voltar, né, Léo? É. Daqui a pouco tá com nós. Vai no Robertão, com nós na próxima? Profissional? Aí vai, João. Vai, né? Bora comer, Carlão? Na próxima ele tá... Tá apto aí? Tá dentro. Tá apto. Galera, beleza. Vou comer também, porque tô com fome. E a comida tá boa, depois de uma laçada dessa. Tem que filmar aqui dentro, Carlão. Não é? Pega aí, vai, filma aí. Olha lá, ó, que beleza. Foi uma laçada dessa. Que laçou esse vagabundo. Laçou muito hoje. Olha que beleza, hein? Ó. Essa é pra... Rebater. Olha o Davi também. Tá sumido, Davi? Opa. Beleza, galera. Agora eu vou comer também. Bora comer galinhada. Aí, galera. Eu já acabei de comer. O Vani tá comendo. Tá bom comigo, Vani? Bom demais. Não vai parar, não? Não, parar. Aí, galera. Todo mundo comeu aqui. Chegou o Nilton também. Bom, Nilton? Joia. Aí, ó. O Mateuzão. E aí, galera. Sobrou bastante ou não? Come mais, Eduardo. Rapaz, tá cheio. Ó, o Pony lembrou o nome do rapaz? O Murilo de Tambaú, que trabalha na loja de material de construção do GG. Ah, manda um abraço pro Murilão então aí. É, de Tambaú. Murilo de Tambaú, todo mundo de Tambaú meu aí. Xará, meu xará, um abraço pro Murilo aí, meu xará. Então beleza, galera, a gente vai ficando por aqui. Queria agradecer o Murilo que patrocinou pra que nós. Isso, eu que agradeço receber vocês aqui, pô. Olha aqui, aqui. Já foi é. Assim, tá certo, eu como é, né? Tá lindo, fala tchau, Gael. Fala tchau pra galera aí. Fala tchau, galera. Então, fala. Beleza, galera. É isso aí. Semana que vem tem mais, né, Murilo? É isso aí, bora lá. Quarta-feira, todo mundo convidado, vem pra cá. E a gente vai ficando por aqui. Vamos que vamos, tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu.